Meu filho ronca desde que nasceu. Nesse caso é normal, né? Gente, segue o mantra. Roncar nunca é normal, em nenhuma idade. No caso da criança, do neném que já ronca, inclusive a gente tem que ter ainda mais cuidado, porque pode ser uma malformação. Ou seja, o paciente nasceu com alguma alteração do nariz ou da garganta, tá? Inclusive, o que a gente mais vê é a atresia das coanas, que é essa narina toda, ela é fechadinha. Ela não comunica até a garganta como é o nosso normal, tá? Então, não, isso não é normal e precisa sim ser avaliado pelo otorrino.